Olá pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um dia de Vlogmas aqui no canal. Hoje vamos falar especificamente sobre presentes. Sei que tem sido uma das vossas maiores sugestões para fazer aqui no canal, é a sugestão de prendas, tanto para rapaz como para rapariga, então eu decidi reunir 10 presentes unissex que vocês podem dar este Natal e que eu tenho a certeza que toda a gente vai adorar ter no sapatinho. Não se esqueçam, é claro, de subscrever aqui ao canal no botãozinho vermelho aí em baixo e, é claro, ativar as notificações para ficarem a par de todos os vídeos que vão saindo. E não se esqueçam que até dia 25 de dezembro vamos ter vídeos todos os dias aqui no canal. A minha primeira sugestão é um relógio, porque relógios é daqueles presentes que eu acho que fica sempre bem no Natal, seja para a nossa cara metade, seja para o nosso pai, seja para o nosso avô. É uma peça intemporal e que pode ser utilizada tanto por mulheres como por homens. Portanto, eu tenho aqui esta sugestão que é da Obaco e o formato dos relógios é giríssima. Eu escolhi esta marca em específico, a Obaco, porque o design dos relógios deles é muito minimalista, uma linha muito simples e que normalmente é mais complicado encontrar em lojas físicas, mas a Obaco vende-se em orivesarias portuguesas, portanto existe a probabilidade de vocês encontrarem. O relógio em si é muito bonito, como vocês podem ver. Eu escolhi esta versão azul e dourada que vou oferecer no Natal e brevemente também vamos ter um giveaway no meu Instagram, portanto fiquem atentos. E ele realmente tem várias opções, a marca tem várias opções e vários estilos dentro desta linha minimalista e eu adoro e acho que é aquele presente que é mesmo perfeito para qualquer pessoa porque fica um arraso no pulso. Este presente em específico é algo que eu pessoalmente gosto muito, mas muito de receber no Natal, que é nada mais nada menos do que perfumes. E eu neste caso tenho aqui esta Calvin Klein Woman, que tem sido o perfume que eu tenho utilizado no meu dia-a-dia, portanto eu queria deixar uma sugestão de algo que eu tivesse gostado no momento. E também existem tantos perfumes maravilhosos de homem que realmente é daquelas coisas que eu sinto que a maioria das pessoas adora receber. Esta é a minha sugestão de Natal, neste caso, para as meninas aí em casa, porque ele é maravilhoso, tem um cheirinho super leve, super cheirinho a lavado, que é uma coisa que eu adoro nos perfumes, quando tem este cheirinho que parece que a roupa acabou de sair da máquina. Aliás, se vocês gostam de sentir cheirosas durante o dia inteiro, este perfume é maravilhoso nesse sentido, porque dura imenso tempo, portanto, sem dúvida que é a minha maior sugestão para este Natal, caso vocês tenham uma fragrância feminina para comprar, esta Calvin Klein é espetacular. O próximo produto não é algo típico ou muito convencional, mas que eu, quando fiquei a conhecer o conceito, fiquei mesmo curiosa e decidi encomendar para o Tomás, e neste caso é uma carteira de bambu. Esta neste caso é da Bamboo Card e, como vocês podem ver, vocês conseguem personalizar a carteira e neste caso eu coloquei então o nome do Tomás. E sério, quando eu recebi no correio eu fiquei tão entusiasmada com o presente que eu disse: não, eu vou ter que desembrulhar para vos mostrar em câmara, porque é realmente daqueles presentes que são muito menos dispendiosos do que um perfume ou do que um relógio e que têm assim uma componente gira e inovadora. A carteira é bastante versátil, apesar de ser muito pequenina, vocês podem fazer assim para ver os vossos cartões todos. Podem retirar facilmente o cartão aqui por baixo, como também podem colocá-lo por cima. Portanto, é algo que é muito prático, principalmente para quem não gosta de andar com carteiras muito grandes no bolso ou precisa de ir a um sítio específico e não quer levar muita coisa. É perfeito e é realmente muito, muito giro. Acho um presente amoroso. Vamos parar agora um segundo para falar de uma coisa que por vezes pode acontecer, que é: vocês têm um presente para dar a alguém, mas não sabem por onde começar, não conhecem muito bem a pessoa ou sentem que a pessoa já tem mil e uma coisas e que não precisa de nada. Pois bem, se há coisa que eu tenho aprendido, e isto sempre foi uma coisa que eu sempre ouvi da boca da minha irmã, é: quando não sabes o que oferecer, oferece cultura ou oferece conhecimento. E é por isso que os livros não poderiam deixar de ser uma sugestão. E sinto honestamente que é um dos melhores presentes que vocês podem dar a qualquer pessoa, porque ajuda as pessoas a pensar, ajuda as pessoas a abrir a mente, a aprender coisas novas, e isso é algo que não tem preço. Na verdade, não tem. A minha sugestão vai ser A Arte Subtil de Saber Dizer Que Se que foi um livro que até foi Inês Mãos que me ofereceu, que ela era a minha amiga secreta no jantar de Natal de Youtubers. E sério, eu estou a adorar ler este livro e sinto que é uma leitura obrigatória para qualquer pessoa, principalmente para os empreendedores e que precisam de ser disruptivos por vezes, porque nem sempre é fácil ser empreendedor e ser pioneiro numa área, e nós temos que levar com muita coisa que não gostamos de ouvir, como em todas as outras profissões, mas efetivamente quando vocês começam a entrar numa área que ainda é muito desconhecida no mercado, é sempre mais complicado, existe muito mais crítica e muito mais desvalorização por parte do nosso trabalho, e às vezes é importante ter a arte do de saber não ligar ao que os outros dizem. E este livro explica de uma forma muito interessante
como é que o nosso índice de felicidade por vezes não é assim tão relevante face àquilo que nós fazemos na nossa vida ou à forma como nós agimos na nossa vida. Tal como acho que livros são indispensáveis nesta lista de sugestões, obviamente que a música também não poderia ficar de fora. Eu tenho aqui o CD dos Years and Years e tenho aqui um exemplo perfeito de que o CD não é apenas para tocar música, mas sim uma peça de arte e uma coisa muito única. Os Years and Years, neste caso, fizeram um género de um livrinho e acho que é um presente tão amoroso e tão giro para quem realmente é fã de música ou de um artista em específico. Independentemente da evolução dos tempos, e eu sei que há muita gente que já não ouve CDs, eu sinto que vinis, CDs, são sempre coisas muito giras para oferecer no Natal e que um fanzaço de música ou de um artista em específico vai adorar ter. A próxima sugestão pode ser um bocadinho controversa, mas toda a gente cá em casa utiliza este produto e eu sinto que qualquer rapaz ou rapariga gostaria de ter, principalmente para quem se preocupa em skincare ou tem problemas de acne, que é a Forel Luna Mini 2. O próximo produto eu sei que a maioria das pessoas vai ficar assim: o quê, Rochin? Alguma vez tu oferecerias isso a um rapaz? Oferecia, sinceramente, porque toda a gente cá em casa adora. Aliás, o Tomás ficou apaixonado, que é a Forel Luna Mini 2. No caso, ela é cor-de-rosa, mas vocês têm muitas opções, muitas cores que podem escolher. E a melhor parte é que é algo que é super higiênico e perfeito para quem está a combater o acne ou para quem tem problemas de pele ou até mesmo se vocês adoram skincare, que é o meu caso, e precisam de ter sempre a pele impecável, a Forel Luna Mini 2 vai ser a vossa melhor amiga. Para quem não conhece, isto é um dispositivo de limpeza de rosto e vocês ligam o dispositivo e podem fazer a vossa limpeza da pele com o produto que vocês desejarem, o produto que vocês mais gostarem, e ele é realmente fantástico. A grande diferença entre este dispositivo e as máquinas de limpeza ou aquelas escovas de limpeza é que ele é realmente muito mais higiênico, porque é toda à base de silicone, e para além disso a limpeza consegue ser bem mais profunda e não corre o risco de ficar com bactérias e coisas por aqui dentro. E eu garanto-vos, eu já tive Clear Sonic, eu já tive máquinas de limpeza como aquelas baratuchas da Primark e da Mary Kay, e isto realmente, hands down, é o melhor produto de skincare que eu já experimentei até hoje. Estamos a chegar aos 3 presentes finais e a minha próxima sugestão é algo que, sério, é infalível. Se vocês sabem que alguma pessoa em específico gosta de Harry Potter, que gosta de Stranger Things, que gosta de algum youtuber em específico como o David Dobrik, vocês têm que oferecer um produto de merchandising dessa marca, desse show, dessa série, enfim, tudo aquilo que possa vir que seja um ponto de interesse para outra pessoa. Eu sinto que toda a gente adora sempre este tipo de presentes. E sim, eu sei que já falei dos CDs, mas sinto que é sempre um bocadinho diferente quando falamos de merchandising de séries ou até mesmo de personagens fictícias ou dos nossos youtubers favoritos, que neste caso eu estou a utilizar esta camisola super gira do David Dobrik, que é um dos meus youtubers favoritos e é aquela pessoa que por 4 minutos e 20 segundos me faz esquecer dos problemas e rir-me imenso com ele. Portanto, é sem dúvida um privilégio estar a utilizar uma camisola de merchandising dele. E não só é bonito vocês comprarem estes presentes que são super relatable para outra pessoa, mas também poderem apoiar criadores e séries ou shows que vocês realmente apreciam. A próxima sugestão é para quem adora aromas, que é a Bola de Odor. E sério, eu não poderia deixar de falar deste produto e sinto que é uma coisa que qualquer pessoa adoraria ter em casa. Aliás, Tomás é apaixonado por esta bola de odor. Nós temos mesmo à entrada da casa e, portanto, assim que ele chega, a primeira coisa que ele faz, se isto não estiver ligado, é ligar este dispositivo, porque o aroma fica espalhado por toda a casa e parece que a casa acabou de ser limpinha. Portanto, é incrível, principalmente para quem não gosta muito de fazer limpezas, é impecável. Sério, a vossa casa fica com um brilho e com um ar completamente distinto. Para quem não está familiarizado com a bola de odor, é utilizado com água e óleos essenciais, que vocês podem comprar à parte. Existem assim estes óleos maiorzinhos, como também têm estes mais pequeninhos, se vocês quiserem experimentar um aroma em específico e estão reticentes relativamente ao aroma que vão escolher para a vossa bola de odor. E é super fácil de utilizar, colocam água, colocam os óleos essenciais e a vossa casa fica com um cheirinho espetacular. E vocês podem adquirir esta bola no Porto de Aromas, na loja da Alice, que ela é um amor. Aliás, eu até vos vou mostrar o quanto eu adorei este produto, que já tenho aqui um embrulhado para oferecer e vai ser um dos meus presentes de Natal para uma das pessoas que eu mais adoro no mundo. Portanto, eu tenho quase a certeza que ela vai amar. Portanto, só para vocês verem o quanto eu gosto deste produto. Last but not least, eu tenho aqui um presente que eu e o Tomás recebemos na última festa de Natal que temos cá em casa, de uns amigos nossos. E sério, eu adorei este presente e senti que era genial para vos sugerir aqui,
Porque não só é um presente que encaixa bem para mulheres como para homens, como também para casais e pessoas que se mudaram há pouco tempo ou que vocês querem oferecer algum miminho relacionado com a casa. Eu sinto que é um presente mesmo muito giro e que todas as pessoas gostariam de ter se apreciam um bom drink, que é nada mais nada menos do que um conjunto de gin tónico, em que não só traz os copinhos em balão, que são os copos super característicos de quem bebe gin, mas também todos os acessórios que são necessários, tanto as especiariazinhas que são colocadas para fazer a bebida, como os acessórios. Enfim, acho que é um kit super completo, um presente muito criativo e divertido, principalmente para quem adora fazer festas em casa ou receber amigos. Portanto, sem dúvida que senti que seria uma excelente sugestão, principalmente se vocês querem oferecer um presente a um casal que gosta de festas e que gosta de receber toda a gente em casa. E estas foram as minhas 10 sugestões unissex para presentes de Natal este ano. Espero muito que vocês tenham gostado e que definitivamente tenha sido útil para todos vós. Eu vou deixar algumas sugestões e links aqui na descrição abaixo, caso vocês queiram dar um olhinho ou estejam com dificuldade em encontrar alguns destes artigos. E é claro, vemo-nos amanhã para mais um Vlogmas aqui no canal. Beijinhos! Tchau!